Bom dia, pessoal. Tá dando para ouvir? Tá, né? Ah, eu ia... Inicialmente, se vocês olharem pela programação, agora seria o momento em que a gente ia é, debater um pouquinho só sobre a TakeNet, que é uma das patrocinadores, é onde eu trabalho. Mas eu quis inverter a ordem, então eu vou fazer primeiro a minha apresentação e logo depois eu faço a apresentação da Take, até porque hoje eu vou ter me apresentado, então fica mais fácil. É, a ideia hoje, meu nome é Rafael e eu vou falar um pouquinho para vocês sobre. Criando ambiente real de distribuição de aplicativos, utilizando a ferramenta TestFly. Bom, é, eu sou formado em Engenharia da Computação pelo CEFET, faço mestrado em Modelagem Matemática e Computacional também lá no CEFET, e atualmente trabalho na TakeNet como desenvolvedor Full Stack, basicamente utilizando C#, Sharp, Java, Android, Xamarin. Ah, como vocês podem reparar, esse aqui sou eu vestido de Tetris num dia temático lá da Take. E eu gosto bastante de, de desenvolver, é o que eu mais gosto de fazer. E também curto muito jogos, anime, e por causa disso, por gostar dessas coisas nerds, eu criei no ano passado o primeiro clube de assinatura para nerds focado para o público nerd no Brasil que é o My nerd Box, depois se vocês quiserem dar uma olhada lá, tem uma experiência super bacana, você assina e todo mês recebe na sua casa uma caixa cheia de produtos nerds, sem saber direito inicialmente qual é o tema, então é uma experiência bacana. É, aqui eu tenho alguns contatos, basicamente na internet você consegue me encontrar em qualquer lugar utilizando essa palavra aqui, ó. Ravi Pacheco, Rafael Velar Pacheco. É, só o Twitter que não deu, que já tinha, então tem um C a mais aqui. Mas tem um e-mail, tem um blog. Eu ia fazer um demo completo do TestFerry aqui, só que, pelo deuses do demo, meu computador não aceitou o HDMI. Então, eu vou ter que fazer só um demo rápido. Mas eu vou postar no blog depois, se vocês quiserem acompanhar lá, vai ter mais coisa. Bom, o João, eu não concordo muito com o que o João falou. É, eu acho que as duas primeiras palestras foram muito boas. E o pessoal eu teve a manha do MTC de organizar, porque eles falaram exatamente. Uma coisa que eu vou começar falando agora, que é um pouquinho de qualidade, é, por que criar um ambiente real de distribuição de aplicativos, explicar um pouquinho o que é o ferro, essa ferramenta, as suas capacidades, um caso de uso que a gente utilizou o ferro na TakeNet, mostrar um pouco os resultados que a gente teve, é, foi super legal, vou apresentar isso para vocês. E o demo não vai ficar tão bom quanto eu queria, mas vocês desculpem. Antes de começar, eu queria só agradecer o pessoal, a organização do MTC pela oportunidade. É, eu fico muito orgulhoso de ver o pessoal daqui de Minas, pessoal tão bom e capaz de organizar um evento tão bacana quanto esse. Espero que vocês estejam gostando tanto como eu estou. E obrigado a vocês também por terem vindo, claro. Bom, é, eu queria começar falando sobre qualidade, e aí eu queria utilizar uma definição muito interessante que eu encontrei do Phil Crosby, em que ele compara qualidade com sexo. É, segundo ele. Qualidade tem muita relação com sexo. Todo mundo é a favor. Claro, sob certos critérios e tal, mas todo mundo é a favor. É, todo mundo se considera um entendido no assunto. Na hora lá de começar o projeto, vai, fala, vai fazer algum projeto, o primeiro post-it para colar lá no, na, no quadro é qualidade. Eu quero qualidade, aí o desenvolvedor chega, não, esse, esse produto aqui funciona demais. Aí chega o QA e fala, não, funciona, só que não demais. Mas tá bom. É, todo mundo pensa que qualidade é execução apenas de seguir algumas, alguns movimentos naturais. Você tem lá o caso de teste, e aí você tem que sair seguindo aquele, aquele passo a passo ali e seu código vai estar com qualidade. É, e certamente a maioria das pessoas acha que problemas nessa área são causados por pessoas de outras áreas. Então o QA acha que o problema é do desenvolvedor, o desenvolvedor acha que o problema é do QA e fica nessa. Bom, mas falar de qualidade é, é muito difícil. O João começou aqui, falou algumas coisas interessantes. A Samanta também falou um pouquinho disso. Só que falar disso a gente ia ficar o dia inteiro aqui e não ia chegar num consenso. É muito complicado você conseguir falar e explicar, expor alguma coisa do que realmente é ou não qualidade. Então eu queria só dizer o que, que eu acho que não é apenas qualidade. Eu acredito muito que qualidade num software não é apenas a tarefa de encontrar bugs ou erros. E eu acho que muitas vezes a gente tem. A gente fica focado nessa ideia de que, ah, meu software tem qualidade se eu ficar tentando descobrir os erros e os bugs. Eu acho que a gente tem que dar um passo atrás e olhar para outras coisas que também influenciam na qualidade, não só nisso aqui. Claro que se eu te pedir para fazer um programa que soma um mais um e o resultado for esse, você vai ficar no mínimo chateado comigo, né? Mas qualidade não é só encontrar erro, é também. Bom, a Samantha até apresentou essa figurinha também, e eu acho que é, é bem por aqui. Em linhas gerais, atualmente, quando a gente vai dizer alguma coisa sobre qualidade de software, em geral a gente usa isso. Tanto continuous deliveries, ou pelo menos integração contínua, ou deploy contínuo, que é basicamente um, um pipe, como ela explicou, em que você tem o seu código, e à medida que você vai fazendo o seu código, ele vai passando de forma automaticamente por testes de unidades. Depois, por teste de integração, por teste de aceite, depois você vai colocar isso em produção, seja de forma manual no delivery ou de forma automática no deploy. E, no final das contas, você volta e continua o processo todo de novo. Basicamente, o que a gente tem de supra-sumo da qualidade hoje no desenvolvimento de software é isso. Só que eu acho que a gente acaba esquecendo um pouquinho de uma fase muito importante no desenvolvimento de software, principalmente no aplicativo mobile, que é o que eu queria focar mais aqui hoje, que é essa fase aqui ó, é a fase em que seu código efetivamente está com o cliente e muitas vezes a gente negligencia isso, ah eu fiz, rodei passei pelo meu pai, está tudo funcionando está tudo beleza, entreguei para o cliente, pô mas e aí? Eu acho que qualidade ela também diz respeito a essa fase aqui ó, a fase em que seu código já está lá com o cliente e aí? E seu cliente está usando? Como é que está? E para isso, eu acho que tem algumas outras métricas importantes, não só aquela de encontrar erros no software, que eu acho que a gente pode destacar e pode discutir aqui hoje. E é isso que eu queria trazer. O, o João já falou bem no começo sobre facilidade de uso. Claro, seu software tem que ser fácil de usar. Hoje você tem um milhão de softwares iguais que fazem a mesma coisa. Por que, que o cliente vai querer usar logo o seu? Ele tem que ser no mínimo fácil de usar, senão, fatalmente, você não vai ter o cliente. Desempenho. A gente tem, da mesma forma, você tem um milhão de softwares iguais, vários fazem a mesma coisa, você precisa de um cara que seja no mínimo. Tem que ser, tem que dar um feedback rápido para o cliente. Você também tem UI, você precisa ter uma, uma interface bacana com o cliente. Não pode ser algo agressivo. É, você precisa ter, isso aqui é um ponto meio de inflexão, você, isso tanto pode ser qualidade quanto defeito. Você precisa que seu software tenha diferentes fluxos de funcionalidade. Mas você tem que tomar cuidado com isso, porque se seu software tiver jeito de fazer a mesma coisa de 55 jeitos diferente, também o usuário fica meio doido. Então, tem que tomar cuidado, mas seu software precisa ter diferentes fluxos de funcionalidade. E você precisa também levar em consideração para dizer que seu software tem qualidade, analisar o comportamento do seu usuário. Como é que ele se comporta ali dentro? E, e hoje o que eu queria trazer é, utilizando essas métricas, como que a gente pode fazer para analisar e dizer se o nosso código realmente tem qualidade ou não. O teste Fero é uma ferramenta que pode ajudar nisso. Bom, eu falei um pouco de qualidade, o que, é que eu acredito que não é apenas qualidade. Mas então, por que, que a gente precisa realmente uh, criar um ambiente real de distribuição controlado para aplicativos mobile? Bom, aqui eu vou querer levar em consideração dois critérios básicos. O primeiro deles é: para desenvolvimento de software de forma tradicional, um software normal, sem ser aplicativo mobile, você tem uma pirâmide de teste que leva em consideração mais ou menos isso. Você precisa da maior quantidade possível de testes de unidade. Depois, você precisa de testes de integrações. Você precisa ali, não tanto quanto de teste de unidade, mas você precisa dos testes de aceitação, os testes de interface e tal. E você quase nem nem pensa em teste manual. É uma coisa que você está longe. Se você pensar numa aplicação de software, é comum. Então, quanto mais para baixo da pirâmide você tiver, maior a quantidade de feedback você tem do que está acontecendo internamente no seu sistema. Você roda os casos de unidade, os testes de unidade rapidinho aqui, na hora que você está desenvolvendo e tem ali um, um grande número de feedback sobre o que está acontecendo. Só que no mundo mobile isso é um pouco diferente. Em geral, se você está rodando uma aplicação para mobile, a maior quantidade dos seus testes ela é manual, porque no mundo mobile, diferente das aplicações de software normal, você tem uma quantidade de coisas que você pode fazer com o um aplicativo bem diferente do outro ambiente de softwares comuns. Você tem sensor, você tem redes diferentes, você tem movimento, você pega o aplicativo, roda a tela. Então, muitas vezes você não consegue é, fazer com que sua pirâmide tenha uma quantidade de teste de unidade muito grande. Você precisa inverter isso. O seu teste manual é que vai realmente pegar muita coisa e vai dizer como é que está seu aplicativo. Claro, você ainda tem testes de unidade, você ainda tem lá seus testes de, de interface, mas isso no mundo mobile acontece de uma forma menor. Então, aqui você tem uma inversão da pirâmide. Quanto mais para cima na pirâmide eu estou aqui, é maior a quantidade de feedbacks eu tenho. Porque é testando o software manualmente que eu consigo ver, ah, se eu entrar no elevador e desligar o Wi-Fi, fazer isso, meu aplicativo não quebra ou não quebra, ah, se eu sair e virar a tela dele assim, quebra, não quebra. Então, aqui é um pouco diferente. Bom, mas calma. Eu não estou falando que teste manual é melhor. Eu não acho que é. Eu acho que teste automatizado é bem melhor. O Stefan, por exemplo, na última ap apresentação dele, ele vai palestrar aqui depois. Mas ele falou um pouco sobre o Robolectric. O Robolectric é um, um cara que você consegue mocar toda a estrutura do Android e fazer testes automatizados de forma bem bacana. Mas ainda assim, eu utilizo o Robolectric, por exemplo. Mas ainda assim, em alguns momentos, você não consegue fugir à regra de que você precisa realmente do teste manual. Você precisa, uh, você não está completo se utilizar só teste de unidade. Uma outra coisa que você precisa levar em consideração na hora que você está desenvolvendo aplica aplicações mobile, diferente das aplicações comum, é a questão do seu ambiente. Não sei se vocês já pararam para pensar, mas olha a quantidade de versões de sistema operacional diferente que você tem só para o Android, Windows Phone e o iOS, por exemplo. Você tem que, pra, mais de 30, praticamente 37 versões diferentes Nove versões do iOS, se for comparar lá o 4C, 4, sei lá como é que a Apple chama isso, mas muda essas coisas. Cinco é, versões do Windows Phone. Além disso, cada uma dessas versões pode estar rodando num device que é feito por uma fabricante totalmente diferente uma da outra. Então você tem lá para Android trocentas fabricantes. Para o Windows Phone lá também, outras trocentas. Então, essa quantidade de dispositivos e plataformas com a quantidade de versões que o seu dispositivo móvel pode ter o seu ambiente onde sua aplicação realmente vai rodar ela tem ela vai para o infinito ali e quanto mais alto você tem isso maior a complexidade você fazer os testes então por isso que muitas vezes seu teste de unidade não consegue pegar tudo aquilo que você precisava para que sua aplicação fosse realmente boa tem alguém que trabalha na LG na Samsung aqui não beleza é, se tivesse eu ia falar que é muito boa as empresas, e tal. realmente são, mas para quem é desenvolvedor, só para quem é desenvolvedor, não sei se já passaram por isso, para quem é QA também, mas eu queria entender por que raios a Samsung e a LG conseguem piorar o sistema que você está mexendo, elas pegam o sistema operacional e elas riem com o sistema operacional inteiro, o Active funciona de jeito diferente o sensor faz uma coisa ou outra com a sua aplicação, aí você desenvolve a aplicação para um, para a Samsung ela roda beleza, vai para a LG, aquilo não funciona é assim, é, é ilógico mas você também precisa levar isso em consideração. Aqui, um outro exemplo que a gente tem que levar em consideração de por que criar um ambiente de distribuição real e controlado para a distribuição de aplicativos mobile é a questão ainda do, da quantidade de devices diferentes. Isso aqui é uma pesquisa que a Fone não fez, uma empresa norte-americana, e ela levou em consideração os componentes de cada aplicativo e o tamanho de tela também. E ela chegou num número que só Android, no mundo, existem mais de 18 mil devices. Então, eu queria que vocês pensassem um pouco em fazer uma aplicação e esperar que essa aplicação rode bem em mais de 200 ambientes diferentes. Chutando um valor bem menor aqui. Já pararam para pensar no quão não trivial é isso? Então, isso é algo que a gente precisa levar em consideração e por isso o Teste vai nos ajudar. É, outro detalhe, vocês já pensaram na grana que é preciso? para conseguir alcançar uma quantidade mínima desses ambientes, a Apple pensou nisso para a gente. Ela fez o iPhone 6, eu concordo com ela, ele é grande em tudo, inclusive no preço aqui. R$ 3.500 um iPhone 6. Então, grana também é um, é um detalhe interessante que muitas vezes pode ser um problema, dependendo do tamanho da sua empresa. Claro que para grandes empresas ter 250 telefones não é muito caro, mas é algo que a gente pode levar em consideração. Bom, aí algum de vocês pode falar comigo. Não, Rafael, mas você não precisa testar tudo manualmente. Você pode usar uma solução de teste em grid, em que você pega a sua aplicação, sobe essa aplicação para alguém e ela manda rodar aquilo em vários aparelhos em grid e retorna os resultados para você. Eu concordo, realmente a gente pode. Um exemplo de aplicação desse tipo é o Zimer In Test Cloud, que é bem bacana. Você consegue subir sua aplicação, ele vai rodar ali em vários telefones ao mesmo tempo, vai te dar o feedback de o que aconteceu. Só que ainda assim, para alguns casos, isso é um pouco oneroso. Você paga 12 mil dólares por mês, não é algo dependendo pode ser um problema. Claro, a gente tem outras opções. A gente tem a Sauce Lab, que apesar de ser só rodar em grid, no, em, grid no, em emuladores, mas você também consegue atingir um ambiente grande. Uh, mas você também tem outras opções, por exemplo, a Browse Stack, que é, tem um valor um pouco mais baixo, mas ainda assim a boa parte dos testes que ela faz é só para browser. Ela tem umas soluções para teste de mobile, mas é, ainda é muito simples. E recentemente, no último Google I.O., não sei se vocês viram, o Google apresentou o Cloud Test Lab, que é a mesma solução. É, teste em grid, você sobe sua aplicação, ele vai rodar em vários dispositivos, vai te dar os feedbacks. Então a gente tem. Realmente algumas soluções para solucionar esses problemas que eu disse, mas é, ainda assim você vai encontrar problemas, por exemplo, com o preço. Bom, então numa ponta eu falei sobre qualidade, que eu acredito que qualidade não é só é, encontrar problemas no software. É, eu acho que aquela fase do depois do deploy, a fase em que seu software efetivamente está com o cliente, às vezes a gente acaba negligenciando isso. E num outro ponto eu disse que, Principalmente para aplicações mobile, é muito difícil você conseguir alcançar uma quantidade mínima de ambientes para ter certeza que seu software está redondo. Então, para tentar chegar no meio termo disso, seria interessante que a gente utilizasse vocês, por exemplo, as próprias pessoas que a gente conhece, a nossa rede, para testar um aplicativo que você está desenvolvendo. Eu conheço lá, sei lá, só no Facebook umas mil pessoas, sei lá, se eu conseguir 100 pessoas para me ajudar a testar um pouquinho o software que eu estou desenvolvendo já é algo bacana eu vou conseguir pelo menos sei lá uns 50 dispositivos diferentes conversões diferentes o cara vai baixar vai testar vai olhar vai ver como é que tá meu software e o mais importante você vai conseguir feedback real do cliente isso é muito interessante saber aquela ponta aquela ponta final aqui que eu mostrei de como que o cliente está usando sua aplicação é algo muito importante então hoje quando a gente vai no cinema o que, é que as pessoas estão fazendo mexendo no celular você vai num bar está mexendo no celular você vai num qualquer lugar na escola Aqui, por exemplo, tá, todo mundo está mexendo no telefone. Então seria interessante se a gente aproveitasse, já que todo mundo já fica o tempo todo no telefone. Sei lá, talvez o cara podia tirar um minutinho, cinco minutinhos ali e te ajudar no aplicativo que você está acabando de desenvolver. Você ia ter feedback, você ia ter coisas muito mais importantes, muito mais interessantes que talvez um teste de unidade te dê. E além disso, com um preço quase que zero. Então, como que eu consigo distribuir meu aplicativo? para uma galera que eu conheço, para que eles possam testar, ver lá como é que funciona e me retornar os feedbacks de forma controlada. Como que eu sei exatamente o que, que o pessoal que eu entreguei meu aplicativo para testar, o que, que eles olharam, o que, que eles realmente testaram? Como que eu sei se o app aparece, como que eu sei como que o app aparece em diferentes dispositivos? Talvez o cara tenha um Samsungzinho pequenininho, o outro tenha um tablet lá que põe no ouvido, desse tamanho. E como saber se algo deu errado? E essa é a proposta do teste ferro. Teste é uma aplicação que vai te dar todo o ambiente para distribuir um aplicativo de forma controlada e mais. No final, quando todos os usuários testaram aquela aplicação sua, ele vai te retornar todas as informações sobre os testes que eles fizeram e vai dizer para você onde você está errando, onde que seu aplicativo pode melhorar, várias coisas. Então é bem interessante. Então, só uma definição: o que é o teste Ele é uma ferramenta completa para crowd test, então é realmente distribuir. E a galera vai ser. todo mundo vai tipo, criar uma rede colaborativa dos seus testers, vai pedir ele para testar. Agora, não só isso. Você pode ter uma empresa, por exemplo, que tem 20 testers, e você quer distribuir só entre os 20 testers, e quer só que as pessoas, da sua própria empresa, testem. Não precisa nem de ser uma, uma rede externa à sua empresa. E ele ainda vai te dar toda uma análise que você precisa após cada um dos testes na sua rede. É... Então, como funciona o teste FIOR? Eu vou passar mais rápido aqui, depois eu mostro um demo pequeno. Basicamente, você vai entrar lá no seu dashboard, você vai upar seu aplicativo, colocar o arquivo aqui, e você vai setar todas as configurações que você quer que seu aplicativo, que você quer que o teste pegue do seu aplicativo. Então ele vai olhar a CPU do seu celular, a memória, a rede, como é que estava todas essas informações enquanto o cara estava efetivamente usando o seu aplicativo. Depois disso, você vai convidar as pessoas para testarem ou você pode ainda criar uma comunidade o teste fair faz isso tudo para você de brinde então aqui um exemplo de um aplicativo da tecnet por exemplo da semig e aí eu crio lá uma, uma comunidade e aí coloco esse link em algum lugar num grupo do facebook por exemplo e todo mundo que quiser baixar esse aplicativo e me ajudar a testar tá lá tranquilo ou você pode ainda usar o teste fair playground que é um cara é um crowd test no mundo inteiro então você sobe seu aplicativo para cá e tem gente do mundo inteiro que às vezes está em casa não está fazendo nada tem um teste lá na nos Estados Unidos, por exemplo, ah, deixa eu ver como é que é o aplicativo do Rafael, testar e mandar feedback para ele de como é que está. Então, algumas features do Test Fair. O Google Play já te dá isso, mas o Test Fair te dá muito melhor. Você tem a captura de logs completos, de como seu aplicativo rodou, de como é, o seu aplicativo rodou no aparelho. Você tem estatísticas gerais, como a, bateria, a performance da bateria do telefone, isso é muito interessante hoje em dia. Como que seu app está gastando a bateria do, te, do telefone? como foram os eventos no, na, no, no celular durante a, a execução do seu aplicativo, como é que estava a, a performance da memória, como é que estava a CPU do seu celular, como é que estava o throughput da rede, seja de entrada ou saída, como é que estava o sinal da rede do, do telefone do cara. E ainda um overview geral com várias outras coisas, por exemplo, qual operadora que o cara está usando, quanto tempo ele executou seu, o seu aplicativo, uma porrada de coisas. Como eu já disse, pode criar uma, uma página de comunidade e sair divulgando isso para todo mundo. Você pode ainda gravar toda a execução do cara, tudo que o cara fez no aplicativo enquanto o, o teste ferro estava rodando, ele consegue te dizer que depois o, o que, que aconteceu. Outras coisas interessantes do teste ferro: você não precisa de SDK, você não precisa colocar nada no seu código para ele funcionar. Você tem, Já tem suporte inicial para aplicações Imary. Uh, você tem script para. O passe arquivo automaticamente e colocar ele, por exemplo, num pipe, igual a Samantha falou. É, você tem integração com alguns sistemas de bug, Gira, GitSuis, Bugzilla, por exemplo. Só entrando aqui agora já na, nos cases, que eu estou um pouco sem tempo. É, a gente, o pessoal de QA lá da TakeNet montou uma competição. Beleza. É, a gente montou um. A gente não, desculpa. O pessoal de QA, o grupo de QA, responsável pela qualidade lá na Take, é, montou um, um campeonato chamado Take Test, em que cada, a empresa inteira, mais de 55 pessoas, eram divididas em equipes. A gente fez nove equipes. E, e essas pessoas recebiam os apps que a gente acabou de desenvolver. E testavam os apps e no final a equipe que conseguisse encontrar mais erros ou conseguisse encontrar mais melhorias, desse mais feedback, ganhava um prêmio no final. Então foi muito interessante a gente ter utilizado o teste ferro nesse campeonatinho, por exemplo, é que a gente conseguiu alcançar mais de 40 dispositivos únicos dentro da empresa sem gastar absolutamente nada, exceto o preço do prêmio para dar para alguém. A gente alcançou mais de 13 versões diferentes do Android. É, a gente teve mais de 50 bugs únicos encontrados durante os dois take-tests e o mais importante que eu acredito ser o mais interessante aqui é a quantidade de melhorias e é aquela fase que eu falei que às vezes a gente negligencia aqui que é o usuário está com sua aplicação é esse momento que você tem que dar qualidade para ele então ouvir do usuário o que precisa melhorar e onde que ele não gostou onde que ele teve dificuldade a gente encontrou mais de 180 melhorias que foram aprovadas pelo PO durante os dois take-tests. Então, é, é realmente muito interessante usar o test -fair para isso. Eu ia mostrar um demo aqui agora, mas como meu computador não, não aceitou o HDMI, eu vou mostrar só um, um demo básico, que é o seguinte. Eu vou entrar aqui no. essa aqui é a carinha do TestFairy depois se quiserem dar uma olhada lá então você entra aqui no seu dashboard eu ainda não coloquei nenhum tipo de aplicação ainda no meu TestFairy eu vou subir a minha primeira aplicação aqui como Android é tudo muito simples você simplesmente passa seu se eu para ele, eu digo aqui o que, que eu quero traquear no meu, durante a execução dos, dos testes lá de quem eu convidar. Por exemplo, essas informações. Eu fiz uma aplicaçãozinha boba aqui só para a gente ver como funciona. Então eu posso mandar um e-mail, por exemplo, um, teste meu, um tester meu que já esteja cadastrado, no caso sou eu mesmo. Então eu enviei, isso aqui chega no meu e-mail, e além você pode baixar. O Test Fairy ele tem uma aplicação no próprio celular. Eu ia mostrar isso aqui, transmitindo na TV, mas como deu problema no meu telefone, peço desculpa. Mas você tem um aplicativo do Test Fairy e aqui. Sempre que alguém me convidar para testar alguma aplicação, ele vai me avisar aqui. Então eu estou atualizando. Ele vai me dizer que ó, o Minas Testing Conference está te convidando para testar o aplicativo dele. Então eu vou selecionar aqui. Vou instalar. Instalei o app. Então aqui eu tenho um app que alguém me mandou, pediu para testar. Eu posso testar, ver o que, que tem. Aqui é um botãozinho que gera um bug, por exemplo. Então eu chego aqui. Gera um bug. O app deu crash. Agora se você vier no seu dashboard... na aplicação que você acabou de criar, Minas Test Conf, ele já marcou aqui que já teve uma sessão de algum usuário no seu aplicativo. Aqui, ó. já teve duas duas sessões, inclusive uma dessas sessões gerou um crash, que é a minha aqui, ó. Então se eu selecionar e verificar como é que foi essa sessão, eu vou ter todas aquelas informações que eu falei para vocês. Então, além de eu saber exatamente o que o cara fez no aplicativo, isso aumenta a qualidade. Eu sei também tudo o que estava acontecendo no aparelho do cara. Eu tenho todas as outras informações aqui. Eu tenho screenshots, eu tenho log do erro, o que, que realmente ocorreu no app. Tudo isso, free, gastando nada, em dois minutos, igual eu fiz aqui para vocês. Então, é, eu acredito que o teste ferro seja interessante, no, principalmente no mundo mobile. Desculpa voltar para cá. Então, eu acho que ele é muito interessante, mas o que eu queria chamar mais atenção é aquela ponta final da qualidade, que é quando o usuário já está com a sua aplicação, levar isso em consideração. Bom, mas, ah, Rafael, eu gostei do que você falou, mas eu não gostei do TestFair. Pô, tem outras opções. Tem aqui o Hockey App, Test Flight, Center Code, depois vocês podem dar uma olhada lá. E, para finalizar, eu queria só, mais uma vez, destacar que, para a gente não ficar bitolado e achar que qualidade é só encontrar não conformidade do software de acordo com os critérios de aceite. Eu acho que tem muita coisa além disso e para dispositivos, é, para aplicativos mobile, uma, uma opção para melhorar essa qualidade é através do teste Espero que vocês tenham gostado. Se alguém tiver alguma dúvida, uma pergunta. Ah, só um detalhe, tem uns adesivos aqui do My Box. Depois, quem quiser pode pegar comigo aqui. Beleza? Oi, parabéns pela apresentação. Valeu. Você falou que o TestFerry já suporta lá as versões iniciais do Xamarin. Alguma restrição quanto a outros frameworks tipo PhoneGap, Cone, esses que entregam multiplataforma? Não, porque Isso que é muito interessante do, do, do Fair. você não precisa colocar código em lugar nenhum. Ele, se você tem um APK, independente se ele foi gerado pelo PhoneGap, se ele foi gerado pelo Zimmering, para qualquer, qualquer um que seja, no final das contas, a única coisa que ele faz é reassinar seu, seu APK e colocar um códigozinho dele ali para conseguir traquear as informações. Então, é independente de onde você fez o aplicativo. Você fez, gerou o APK, sobe para ele, seja automaticamente, via um script, ou manualmente, igual eu fiz, e ele vai fazer todo esse caminho aí para você. Obrigado.